teremos como convidada especial a professora Ana Cláudia Mendes, atuando na área há 17 anos, na Escola Jesus de Jesus. E a participação também da psicopedagoga Lindinava, Josefa Maria de Luz Alves, Sandra, Suzana, Claudete, Rosa, Marlene, Núbia, Edilene. Certo? No sábado,
preste bem atenção, no sábado de manhã. O que é que a mãe de vocês costuma fazer? Nós sabemos que no sábado eu ia fazer o quê? Marcos, o que, Alexandre? Dia de sábado, é dia de feira. O que é que a gente costuma fazer? De manhãzinha, fazer a feira, né? Muito bem. O que é que nossa mãe costuma fazer cedinho, assim, depois que a gente toma café, vai à rua? O que é que ela costuma fazer? Lembra? Dona Paizinha aí, sua mãe, de manhãzinha, o que é que ela costuma fazer? Ir para a feira, muito bem. E ela vai fazer o que na feira? Que tipo de feira ela faz no sábado? Hã? Qual é o tipo de feira que ela faz no sábado? É aquela de verdura, muito bem. A feira de verdura. Xande, olha para ti aqui. Tua mãe costuma estar na feira também? Costuma. Costuma, muito bem. Hã? Lembra? Lembra? O que é que ela vai comprar no sábado? Hã? Arroz. O que mais? O que mais além do arroz que ela compra? Macarrão. O que mais? Muito bem, beijo, Marcos. A mãe de Marcos já faz uma feira diferente, a mesma mãe de Daniel, né, Daniel? Então, a mãe de Aí faz uma feira diferente, diz que faz uma feira diferente, a feira de verdura. Será que a gente só precisa fazer uma lista de verduras? Só de outras coisas que eu posso fazer uma lista para comprar? Outras coisas, muito bem. Além dessa que você falou, que tipo de listas a gente pode fazer para comprar? Além de tudo que nós já falamos agora, listas de quê? A receita mesmo de fruta, de uma salada de frutas, não é? Mesmo com esse chegando a esse ponto final, a gente ainda sente a dificuldade, né? O grau de dificuldade que cada um atinge, né? Então não adianta a gente dizer, não é, que eles vão realizar essas atividades em poucos minutos, em poucos dias, porque na realidade, para quem trabalha mesmo na sala de uma dificuldade severa, que é o caso aqui, a dificuldade deles é dessa dificuldade severa. Aqui, eu trabalho no mínimo, respeitando, né, o limite de cada um. Eles atendem, mas com bastante dificuldade, né? E, claro, a dificuldade já é por conta do grau da deficiência, que é a deficiência severa. E que a gente sabe que se você for trabalhar esse mesmo conteúdo numa turma do ensino básico, o aluno com certeza vai conseguir absorver bem mais rápido do que esse. Né? Mas a partir do momento que aquele professor, você professor, aceita, né, e conhece o limite de cada um, então com certeza o trabalho caminhará bem melhor. Primeiro passo do professor é esse, é reconhecer o limite de cada aluno. A partir do momento que você reconhece esse limite, você acredita nele. Né? Eu acredito no meu aluno. Mas primeiramente, quando eu acredito, eu tenho que saber, eu tenho que colocar bem direito os pés no chão. Não adianta somente a gente sonhar. Esse sonho, cada um sabe que sonho eu falo. Né? De todos os concretos. Não é? A gente tem que se apegar ao concreto. Se meu aluno tem a dificuldade, né, com certeza ele vai conseguir mais rápido. Então, quanto mais a dificuldade for maior, mais o limite dele também. Será que... Assim, você procura se aperfeiçoar como, assim? Quais estudos, sua aperfeiçoação profissional? Certo. Nós trabalhamos na rede estadual
Sempre, né? A Secretaria de Educação Especial sempre está chamando a gente para fazer estudos, participar de fóruns, de debates, na GERE, na própria escola, né? A própria escola também oferece, hoje mesmo nós temos estudo aqui, né? E todo estudo que tem no João Gomes também, nós somos convidadas para participar. E com esses estudos, a gente procura cada vez mais inovar a nossa prática. Com isso, a gente vai também dando a contribuição na questão da educação especial e tirando isso da cabeça das pessoas, de que o aluno especial não aprende. Isso não é verdade, né? Então, todo estudo que acontece, nós participamos da pós-graduação em psicopedagogia. E nós vamos entrevistar agora aqui da sala especial da professora Ana Paula. E aí, tu gosta de estudar? Hã? Gosta? Não conheço, como ela é? Tu gosta dela? Gosta? E assim, na escola, tu acha que teus colegas legais? Acha? O que foi que tu já aprendeu? Uma coisa que tu gosta, assim, que tu... Tu já cantou? Ah, tu botou o quebra-cabeça, foi? Tá tocando, hein? Eita, mas tu é inteligente mesmo, né? Vai, sabe o que tu gosta de fazer? E aí? Então, a gente pode perceber, né? Embora aí seja tímido, mas a gente vê que ele conseguiu montar um quebra-cabeça. Que é também. É uma atividade para a deficiência que ele tem. Então a gente conclui que deficiência não é impedimento nenhum para aprendizar. É claro que a gente não vai aprender da mesma forma que um aluno que a gente de normal aprende, mas com certeza ele vai fazer. E por exemplo, diz uma coisa que você gosta de fazer? A gente é mãe. Tá bom. E o que mais? Aqui na sala, o que você gosta de fazer, pai? Que tipo de atividade você gosta de fazer? De pintar. Pintar. O que mais você gosta de fazer? O que é que a gente vai fazer amanhã? O que é que a gente vai realizar amanhã, lembra? Que nossa cidade está de frente esse ano. O que é que você vai participar amanhã? Dos jogos. Tem vários um pouquinho de jogos. Tu vai para os jogos? Vai, tu gosta de jogos? Gosta? Por que tu gosta de jogos? Tu vai fazer o que lá na quadra? É. Olha as meninas aí. Menininho.